Tá deu, né, pra cá? Tá filmando? Claudinha, entra na água. Ó, agora é a gente filmando, a Claudinha. Entra na água. Então, Luca, entra, ah, entra na minha água. Entra na minha água. How did you... Como era? Entra aqui na água. Se molha na piscina. Se molha com toda, toda mistura de água com cloro.